Terceira geração do meu barracão, então sou uma gaiacu, chamo Denise de Azanzum. E Julinho, aqui vocês todos conhecem. Eu não raspei, na vara dele é Ogum, vai ser sempre Ogum. Hoje eu estou dando continuidade ao que seu pai, Deusdete, lhe deu. Ele lhe deu tudo, ele lhe deu o jogo, ele lhe deu possibilidades. Então a gente não tira, a gente acrescenta. Não é isso? Então, a partir desse momento, eu não posso tirar seus filhos, porque quando eu cheguei aqui, sua casa já estava aberta com esses filhos. Então, hoje eu vou dar continuidade para você, até o seu Odu Ijé. Depois do seu Odu Ijé, você toma conta dos seus filhos. Porque eu ainda sigo à risca o velho candomblé, não o novo blé. Né? E na minha casa, minha mãe me ensinou. O senhor pode ver que meus filhos, aqui ó, já tem 7 anos, mas não tomou. Então tá de mucã e serviço. E é assim que vai ser. Até quando você quiser. Porque eu sou uma mulher que sou assim mesmo, né? Você sabe até do meu apelido no Rio de Janeiro, que eu sou a Giló. Então esse apelido não é à toa. Então, eu desejo a você que sua casa prospere. Axé. Axé. Que meu pai Jagu lhe cubra. Axé. Que Deus tá mais de bom. Tanto pra vida, quanto pra todos os outros lados. Axé. Então, seja feliz. Axé. Acompanhou minha trajetória, não passei por cima de ninguém para estar aqui, para abrir meu cuia hoje. Agradeço muito a minha navalha, meu pai Ogum, e agradeço também a senhora, meus irmãos, minha família, meus filhos de santo, por fazer parte disso daqui hoje. Não, não vou chorar não. Então, e agradeço a presença de todos, muito obrigado. Minha família de santo, minha família, meus filhos. Que sejam vidas de saúde, de axé. Axé! Salud, banana! Salud!